E aí, tudo bem com vocês? Aqui é o PG, trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje, galera, estou trazendo uma nova addon de Naruto, galera. É uma addon bem levezinha, bem simples e tal, mas tem um sisteminha de missão com poucas missões por enquanto, mas tem um sisteminha de missão, temos armas, vários modos, você pode estar escolhendo seu clã inicial e muito mais. Mas como eu disse, galera, é uma addon simples de Naruto, então não é addon que você vai encontrar, sei lá, 30, 40, 50 modos diferenciados. Mas será um addon que você vai poder se divertir muito mesmo, galera. Espero que vocês gostem. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal, galera. Então, possivelmente, outra coisa importante, possivelmente ela roda em maioria dos aparelhos celular tranquilamente, sem que você fique sofrendo. Mas tá, primeiros itens iniciais nada mais é do que um kunai com 9 de dano, que vale a espada de Netherite, se eu não me engano. Não, mais forte que uma espada de Netherite. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. E temos aqui uma outra arma, que é a Gumbai. Então você vai ter a opção com kunai e Gumbai. Temos aqui o sisteminha de missão, né, que tá na primeira missão, que o total, se eu não me engano, é 5 ou é 6 missões. É 5 missões pra você tá fazendo, como aqui é a última missão, basicamente, é o Itachi e outro ninja aqui, e tal. Então você vai ter que, não, na verdade eu acho que é o Itachi a última missão, que eu exponei, é 1 e é 2 junto. Basicamente a última missão é você enfrentar o Itachi, basicamente. Temos aqui o sistema de clã, que tem o Uchiha e Hyuga. Você pode escolher qual que você quiser e você vai ganhar o modo inicial desse clã. Simples, galera. Não tem muito o que falar dessa parte. É bem simplesão, basicamente. Tá. O que temos aqui de modos, galera? Na addon em si tem alguns modos aqui específicos. Vamos começar com o clã Hyuga e suas variações. O clã Hyuga tem, basicamente, o Byakugan, que é o modo básico inicial Byakugan. Aí vai ter também o Byakugan ativado, que é a evolução basicamente do Byakugan. Só tem uma diferença bem clara, ele fica meio cinza os olhos e também você vai ficar com essas veias assim aparecendo basicamente. Temos também, galera, o Byakugan selado, que você basicamente fica com o design do Byakugan, só que você fica com um selamento na cabeça, basicamente. Essa marca de selo, até que tá bem bonita a marca e tal, os olhos parecem bem simples, não tem nada, meu Deus, maravilhoso, mas até que tá bem legal. Temos também, galera, o Byakugan Otsuki. Temos também o Byakugan Otsuki. É o Byakugan bonito aqui, ó, e tal. Você vai ficar com aquelas marquinhas do Otsuki, vamos dizer, aquelas sobrancelhas do Otsuki, e bem legal. Esses são os Byakugans básicos da addon. Além desses Byakugan, também temos aqui o nosso querido Jogan, bem bonito e bem estiloso aqui, ó, Jogan. Bem legal, né? E esses são os modos Hyugas. Então são o Byakugan, tem o Byakugan Otsuki e o Jogan. Já os Uchihas tem um pouco mais de modos. Na verdade, tem um extra aqui dos Hyugas que eu vou mostrar aqui pra vocês. Mas os Uchihas tem um pouco mais de modos aqui. Mas antes aqui, ó, temos também o Tenshinhan. Esse é o Tenshinhan, que é o modo mais poderoso do Hyuga que você vai conseguir. Então o modo mais forte da addon é o Tenshinhan dos Hyugas, basicamente. Então o Hyuga você pode chegar até o Tenshinhan. Só isso, basicamente. Temos também os modos Uchihas. Os Uchihas vai ter os Sharingans. Temos aqui o Sharingan de um Tomoe. Bem legal e bem bonitinho, ó, bem simples, ó. Sharingan de um Tomoe. Temos também dois Tomoe, tá, bem legal, simples, não tem muito o que falar. E três Tomoe, são os Sharingans que vai evoluindo até o três Tomoe. Aí temos os Mangekyou, por enquanto só temos o Mangekyou do Madara. Então não temos Sasuke, Shisui e outros personagens, não vai ter, somente o Madara. Aí temos aqui o Mangekyou normal do Madara, bem bonito, tá um pouquinho branco e tal, mas até que tá bem bonito aqui o Mangekyou do Madara. E temos também, galera, o Mangekyou eterno do Madara, porque o Sasuke e o Madara são os únicos que tem o Mangekyou eterno. Olha que lindo, bem bonito e bem estiloso, olha o design, realmente incrível, galera, muito lindo mesmo. E além disso, você tá como Ero Tensei. Aí o último morro dos Uchihas que temos aqui, que é o Rinnegan, que é entre aspas o Uchiha, né? Mas o Uchiha consegue um Rinnegan. Basicamente temos aqui o Rinnegan, que é o modo mais poderoso que você vai ter dos Uchihas, basicamente. Os Hyugas vão até o Tenshinhan e os Uchihas vão até o Rinnegan, basicamente, galera. E também temos aqui que tá meio excluído da vida, que é o modo Senin da Madeira. É um modo poderoso, bem interessante, até realmente bem incrível e bem bonito. Eu acho que é o modo mais bonito dado, é o modo Senin da Madeira, galera. Tá, além disso vai ter aqui o Chakra, ó, temos aqui, ó, Chakra, Chakra Natural, DNA Uchiha Hyuga, Mokuton, DNA Otsuki, Célula Senju, temos aqui o Giga Chakra, modo Som do Ódio, e assim por diante. Além de alguns mobs que eu vou mostrar aqui pra vocês. 99% deles é de missão? Sim, 99% deles são de missões, mas eles estão aqui, ó. Temos, galera, primeiro aqui os Uchihas, temos também o Hashirama, temos também aqui o Itachi, temos aqui os Genin, temos também, galera, o Jiraiya, temos também, galera, aqui o Hyuga, e temos por último aqui o Hagoromo. Esses são todos os mobs que tem basicamente na addon.
E como eu disse, galera, é um addon pequeno de Naruto. Pra quem quer jogar um addon básico, bem simplesinho, um addon novo aí de Naruto que não pesa tanto no celular. O download vai estar aqui na descrição do vídeo, como eu sempre digo pra vocês. E não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal se você não for inscrito. E compartilhar esse vídeo com todo mundo. Você vai dar um apoio imenso para o canal, galera. E no final do vídeo eu vou deixar alguns cards de outras addons aí pra você estar dando uma olhada e muito mais.